Încrengă ta la nu faci pe rând brusii. N-am mai spus, se cheadă sau nu? Cheadă. Poate, hai. Sunt confuză, sunt confuză. Tão lindos. A gente acostuma tanto com eles aqui, né, vó? É. Ok. Agora fica triste quando eles vão embora, né, João? Eu também, João. Vou deitar no meu sujeito. Eu levantei 6 horas, hoje 6:30. Quer ir? Tchau, Pituquinha, até amanhã. Amanhã a gente vai se ver. Tá tudo molhado. Mas não vai cedo, né?